A maior expectativa estava nas crianças. Elas já sabiam quem queriam ver jogar. Eu vim ver o Alex Dias. E você? O Romário e o Alex Dias. Foi a terceira edição do jogo dos amigos do Alex Dias contra os amigos do Romário. A intenção foi arrecadar alimentos para duas instituições de caridade de Aparecida de Goiânia, a APAI e a Casa de Apoio São Luís. Tem sido um evento muito bom. E a gente, sim, está muito grato por eles, né, por todo esse envolvimento deles e reconhecimento com a APAI. A gente fica muito feliz com isso. A gente sente bem, né, porque a Casa de Apoio vive só disso, doação. Então, cada doação que chega para a gente é uma vitória, né? Agradecido, né? Dei uma chuvinha, agradecer a Deus, aos nossos patrocinadores, a vocês da imprensa que vem cobrir esse terceiro solidário, primeira vez aqui em Aparecida. Então acho que é importante, né, para uma boa causa, ajudar a PAI aqui de Aparecida, o Hospital do Câncer da nossa mamãe Dona Carmen, do nosso cantor Melhor do Mundo. E se Deus quiser, quem comparecer vai ver as pessoas ajudando, né? Como é que você se sente estando aqui em Aparecida, encabeçando um projeto tão bonito como esse? Olha, é a terceira edição desse Futebol Solidário. Mais uma vez agradecer aqui o meu amigo Alex Dias, ex-companheiro de Vasco, né? E é muito satisfatório, é muito interessante poder participar de eventos como esse por essas causas, né? E logo no início do jogo ele mostrou para que veio. Romário quase faz gol em poucos minutos. O prefeito de Aparecida de Goiânia, Gustavo Mendanha, jogou pouco, mas fez a parte dele. O importante é a festa que nós fazemos, beneficente, e quem ganha são as pessoas mais carentes do nosso município. Jogaram atletas profissionais e também personalidades políticas. A bola já estava rolando no campo e o time do Romário estava na frente. O baixinho jogou os 90 minutos e, é claro, fez gol. Os amigos do Alex Dias também se esforçaram, mas só fizeram dois gols. Um deles de pênalti, com o deputado Daniel Vilela. No final do jogo, deu 8 para os amigos do Romário e 2 para os amigos do Alex Dias. Independente do resultado dentro de campo, sempre quem ganha com isso são aqueles que recebem esses alimentos.